Devido a um pedido aqui no canal da Ariellen Cristina, ela pediu para eu fazer o tutorial da música Meu Violão e o Nosso Cachorro. Então, eu vou fazer aqui o tutorial da introdução da música. Vou mostrar para vocês como é que é. Ela é em Mi maior. Então é tipo assim, ó, mais ou menos assim. Isso aí, galera. Agora eu vou fazer mais lento para vocês aprenderem. Nessa parte aqui ela volta pra. Mas eu já finalizei aqui, galera, para o vídeo não ficar tão comprido. E é isso aí. Então a introdução é só ir fazendo aí bem devagar que vocês vão aprender aí pausadamente. Vai pausando o vídeo, ó. Fiz bem lento para vocês verem, ó. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, tenham aprendido. Se você gostou, dá um like no vídeo, se inscreva no meu canal, me segue aí nas redes sociais e valeu. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.